Galera, como vocês viram aí, um pouco das coisas que irão acontecer na terceira temporada de Demon Slayer. É isso mesmo. Aí a gente vai falar, galera, nesse vídeo a respeito aí, voltado totalmente à terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. E esse teaser de início que eu coloquei foi feito, galera, por fãs. Eu deixarei no final do vídeo esse teaser completo. E assim, no caso, ele chega a ser aí oficiais coisas que vão acontecer aí no anime ainda este ano. Bucky, como assim esse ano? Galera, fica aí até o final do vídeo para vocês entenderem melhor toda essa história. E antes de mais nada, o seu like vai estar me ajudando, galera, esse vídeo a ser repercutido mais e mais no YouTube. Conto com a ajuda de todos vocês, galera. A meta de likes para esse vídeo é de 100 likes, beleza? E de visualização, vamos ter a meta aí de 5.000 visualização. Conto com a ajuda de todos vocês e sei que vocês podem estar me ajudando com isso. Na descrição, galera, eu vou deixar aí o meu Instagram no canal, que é @canaldobucky, tudo junto. E embaixo o Instagram pessoal, que é @_GleisonRodrigues. E abaixo também, galera, aí meu grupo do WhatsApp do Canal do Bucky. Lá você pode fazer amigos, falar sobre anime e divulgar o seu conteúdo. Em falar em divulgação de conteúdo, galera, eu vou estar aí batendo 40.000 inscritos. Quando eu bater 40.000 inscritos, eu vou estar divulgando a todos vocês que tem um canal no YouTube, assim como eu, e dependente dos seus inscritos, dependente do seu conteúdo. Para participar é simples, galera. No caso, é só você se inscrever, ativar o sininho e não perder mais nenhum vídeo aqui do Canal do Bucky. E antes de começar, eu vou mandar um salve para as pessoas que comentou no meu último vídeo. Salve para o VW Nerd, para o Mike, para o Otaku, para o Paulo Silva, para o Jorge Pereira, para o meu amigo que sempre comenta aí, o Orlando Souza, para o MTS Joga, para o Pedrinho e Dudinha, para o Edinho, para o PH Plays e último aí, Pedro Henrique. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, galera, é simples. É só aí deixar um comentário referente à terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. Ou melhor, fala pra mim, galera, qual o seu Hashira favorito e deixa aí a hashtag Canal do Bucky, tudo junto, para receber salve no próximo vídeo. O meu Hashira favorito, galera, aí é Sanemi Shinazugawa, o Hashira do Vento. Falado tudo isso, bora começar. Bom, galera, recentemente eu recebi informações aí, fiz umas pesquisas referente à terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. Como vocês sabem, aí já foi lançado no começo do segundo semestre o primeiro trailer que todos nós já assistimos um pouco do que vai acontecer e mostrou assim os seus protagonistas. Aí Muichiro Tokito e Mitsuri Kanroji. Mas aí, galera, teremos outro trailer breve. Quando, Bucky? Teremos outro trailer aí, galera, aí no mês de outubro. Um trailer, digamos aí, de segunda parte, porque tivemos a primeira parte aí do trailer e terá um trailer de segunda parte. E aí podendo incluir a data de lançamento, porque muitas pessoas, galera, estão pensando ainda que a terceira temporada ela vai ser lançada em 2023, mas pode ocorrer de estar lançando ainda esse ano, em dezembro, como eu havia falado para todos vocês. E com a espera desse trailer, galera, que vai ser lançado no mês de outubro, provavelmente já vai vir com sua data de lançamento. E geralmente o segundo trailer aí dos animes, ele já vem com a sua segunda data de lançamento divulgada. E eu acredito que com Demon Slayer não vai ser diferente, porque até então a segunda temporada de Demon Slayer foi da mesma ocasião. Ela foi lançada em outubro e finalizou agora em fevereiro desse ano. Eu acredito pelo aspecto que ela tomou aí, por tudo que ela vem ganhando em torno desse ano, ela vai tomar a mesma decisão, soltar a terceira temporada aí em dezembro para dar continuidade até o ano que vem. E garantimos também, galera, algo que eu estava pesquisando, que possivelmente não será só o arco aí da Vila dos Ferreiros. Seria o arco da Vila dos Ferreiros e o arco do treinamento dos Hashiras. Acredito que, entre aspas, não seria baseado em um arco, mas sim uma continuação aí do final da terceira temporada. Voltando aí uma quarta temporada bem mais ansiosa, porque finalizando aí a terceira temporada com o arco da Vila dos Ferreiros, o arco aí do treinamento do Hashira ele não será algo tão esperado pelos fãs. É mais fácil eles esperarem um arco após o arco do treinamento dos Hashiras. Bucky, qual é o arco depois do treinamento dos Hashiras? É o arco aí do castelo dimensional. Digamos, é um confronto dos caçadores contra aí o rei dos demônios, Muzan. Então assim, é mais fácil eles finalizarem a terceira temporada de Demon Slayer no treinamento dos Hashiras e iniciar a quarta temporada aí enfrentando o rei dos demônios, Muzan. Também, como todos nós esperamos, galera, dizem que essa terceira temporada será uma temporada perfeita, melhor que a primeira e a segunda temporada. E aí, por todos os seus editores, eles não poderiam deixar aí de mostrar ainda esse ano. E esperamos o seu lançamento ainda nesse verão. Mas o que basta pra gente agora, galera, é esperar aí o mês de outubro com o seu lançamento do trailer oficial junto com a data de lançamento. Beleza? Mais informações, galera, de Demon Slayer eu vou estar sempre trazendo para todos vocês. Em breve eu voltarei aí com a minha série Continuando Anime através do mangá referente a Demon Slayer. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. Como todos vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Bucky. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.